Pessoal, boa noite. Vamos para mais um vídeo. Pessoal, a gente está com esse Polo 1.6 2014 do Marcelo. Ele entrou em contato com a gente, ele viu a gente através do Facebook, YouTube, no Céu Certo. E ele reclama que ele comprou esse carro recentemente e foi olhar o óleo, a pessoa, o ex-dono, ele foi por tempo. E ficou anos com o mesmo óleo. Bom, enfim, deu borra, limpou, trocou tucho, só que o carro, depois que fez tudo isso, ele apresenta um barulho. Inclusive ele estava fazendo agora há pouco, é intermitente, tem hora que vai e volta, e é aqui em cima o barulho. Tá? Passamos o scanner, tem código de falha no cilindro 1, falha de ignição, pode ser bico, vela, bobina, cabo, enfim. Mas agora ele não falha, não está falhando, o motor trabalha até que direitinho, só que tem hora que o barulho surge. Então a gente resolveu também ver o ponto. Conforme a literatura do Autorier, aqui eu tenho nesse sinal aqui o sensor de fase e aqui rotação. Então aqui, olha, ele tem que bater o segundo dentão no começo do primeiro dentinho, antes da falha no sensor de rotação. Tá? Aqui é o que o Autorier diz. Vamos ver como está o carro? Ó, então presta atenção. Dentão, outro dentão. No final aqui, no começo do segundo dentão, ele tem que bater também no começo do último dente antes da falha no sensor na roda fônica, tá? Vamos ver como tá? Ó, pessoal. Dentão, dentão. Aqui, ó. Ele tá um pelo fora. Ele tá bem pouco fora, mas está fora. Não, dizer que é isso que faz barulho, não acredito que seja, tá? Mas a gente pode ver aqui que realmente não está no ponto, não está no ponto correto, tá? Aqui a gente põe o sinal para andar. Tá? Então aqui o que está acontecendo é isso. A correia está um pouquinho fora de ponto, mas não é isso, tá? Não é esse o problema. A gente queria tirar uma dúvida se estava muito fora, mas enfim, a gente vai pôr no ponto direitinho, mas vamos continuar investigando, porque ó, aqui nem agora não está fazendo barulho. Mas tem hora que ele vai e vem, tá bem esquisito isso, mas a gente vai dar uma olhada. Eu ainda acho que é tucho, apesar de ser novo, eu acho que é bem aqui o barulho. Você ouve nessa área aqui. Então a gente vai investigar melhor, assim que a gente chegar a alguma conclusão a gente retorna. Pessoal, voltando aqui com o Polo do Marcelo, é esse barulho que ele está falando. Agora deu para ouvir nitidamente, faz sim, tá em marcha lenta um tempo. A gente vai entrar com o FSA para ver a parte de ignição, porque eu tenho uma falha, a luz de injeção dele está acesa. Eu tenho uma falha no cilindro 1 e 4, pode ser bobina. Tá lá a luz acesa, tá? Realmente tá fazendo um barulho bem feio mesmo. E vamos ver se a gente consegue também pegar com o transdutor de ressonância, né? Vamos tentar. A gente vai dando sequência aqui, assim que tiver novidade a gente retorna. Pessoal, aqui no Polo do Marcelo, ó, a gente tá fazendo uma leitura da sonda 1 e 2, aqui ó, sonda 1 verde, sonda 2 vermelho. É aquilo que a gente já falou em outros vídeos, né? Vocês podem ver, muito parecida a leitura, tem hora que estabiliza a sonda 2, olha lá, como agora, aqui ó, ela estabilizou, só que ela vinha tendo uma leitura enquanto ele fazia o barulho com aquela variação ali ó. Agora ela deu uma estabilizada. Olha lá, agora ela voltou a oscilar. Conforme ele dá essa batida, não sei se dá para vocês ouvirem a batidinha, aquela que eu filmei antes desse vídeo. Conforme ele dá a batida, oscila a sonda.
É isso aí, pessoal, a gente vai dando sequência aqui, ó, eu vou voltar aqui. Voltar para memórias de avarias. Ó, eu tenho uma aqui que é com relação ao sistema de ar-condicionado, não tem a ver com o que a gente está pesquisando, mas depois a gente vai dar uma olhadinha. E tem aqui, ó, falha múltiplos cilindros. Cilindro 1 e cilindro 4. Como o pessoal já sabe, né? Essa bobina, ela comanda 1 e 4 e 2 e 3. Então a gente vai medir com o FSA, sistema de ignição, vamos ver que conclusão a gente chega, tá? E vamos ver se a gente consegue pegar essa batida com um transdutor de ressonância. A gente já retorna. Pessoal, a gente está com o FSA ligado, tá? A gente está pegando o secundário, olha lá, no primeiro cilindro. Vamos ver o resultado que está dando. Uma centelha, um carregamento bem fraco. Não chega, deve estar dando uns 10 kV, tá? Bem fraco mesmo. Aqui a centelha perdida, né? A gente tem que pegar os dois para ver, né? Porque às vezes pode se confundir. Vamos medir o número 2? Vamos ver? Vou passar aqui para o 2. Aqui a gente vai ter que inverter, né, o sinal, né? Porque vai ficar invertido. Só inverter aqui, ó. Ó, pessoal, olha a diferença. Aqui é a centelha perdida e aqui a centelha que a gente tá querendo pegar. Olha a diferença. Ele passa os 16. Ele chega nos 16K, deve passar até um pouquinho. Pode estar chegando até 17. Então, muito diferente, hein? Muito diferente. Agora vamos passar pro 3. Tem que inverter de novo aqui. Aqui também, mais fraco ainda. Passar pro quarto. Inverter. Pessoal, realmente a gente tem uma ignição aqui já comprometida, né? Vamos ver, vela, cabo e a bobina, né? Vamos tirar para dar uma olhadinha. Ó, muito diferente o sinal. Isso aí, a gente vai dando sequência aqui, a gente já retorna. Pessoal, voltando com o Paulo do Marcelo, ó, já está sem os injetores, a gente já trocou os cabos, colocou NGK. A vela a gente não trocou porque está boa, pessoal, e a bobina eu deixei em observação. Agora a gente tirou os injetores para limpeza e o corpo de borboleta, eles estão aqui já. Ó, aqui o corpo de borboleta bem sujo mesmo, tá? E aí a gente vai ver também aqui os injetores. Ó, vou filmar a ponta deles lá, bem carbonizado mesmo, com goma, né, do álcool. Aí, pessoal, bem sujo mesmo. A gente vai fazer a limpeza, depois que a gente fizer a limpeza a gente volta a filmar, para vocês verem o antes e depois. Até já. Pessoal, aqui, voltando no polo do Marcelo, ó, já limpamos o TBI. Ficou bem limpinho, como vocês podem ver. E os injetores já estão no ultrassom, tá? A gente colocou uma horinha aqui, vamos deixar uma horinha. Vai acompanhando aí na hora que for testar a gente retorna. Pessoal, voltando aqui depois da limpeza com os injetores do polo do Marcelo, a gente agora vai fazer o teste.
Pessoal, nós temos aqui uma diferença muito grande de dois injetores. Eu tenho dois. No caso, formou duas duplas, né? Agora, difícil saber quem está certo. Mas a gente vai ver a vazão que tem que dar esses injetores. Aí a gente já volta. Mas com certeza a gente tem um problema aqui. Eu vou até fazer o teste de novo, para não achar que de repente é no primeiro teste, que eu já peguei, vi que deu diferença no primeiro teste, no segundo ele foi bem. Esses injetores ficaram uma hora na limpeza, eu não tenho como deixar mais. Eu já deixei uma hora justamente para que não tivesse nenhum tipo de problema, tá? Os dois da direita estão largando bem na frente. Já abre uma distância muito grande, a vazão muito maior que os outros. E o leque dos dois que tem maior vazão é um leque mais íntegro, mais consistente, né? Pessoal, agora já os dois que com menos vazão, o segundo já ficou abaixo do primeiro, então provavelmente esses dois têm um problema. Os dois sempre na casa dos 80 e 81. O terceiro e o quarto. Já o primeiro e o segundo não tem uma vazão constante igual, né? Então é isso aí, vamos ver o que a gente vai fazer. A gente já retorna. Pessoal, voltando aqui com os injetores do Polo, o dono, o Marcelo, autorizou, a gente trocou esses dois aqui, são novos. Ó, os dois que estavam aqui com a vazão muito baixa, tá? Vamos testar? Ó, aqui pessoal, os quatro ficaram iguais. Vamos fazer o primeiro teste, que é o teste que dava a maior diferença, tá? Como vocês podem ver, pessoal, bem diferente do que estava. O que deu mais deu 72, o que deu menos deu 71. Perfeitamente equalizado agora, com os injetores novos. Infelizmente esses dois aqui não deu para a gente recuperar. Montar no carro, assim que tem uma posição nova, a gente volta a filmar. Até já. Pessoal, voltando para o Polo do Marcelo, a gente vai resetar a borboleta, como a gente fez a limpeza, tem que fazer o reset. Então o scanner já está ligado lá. Lá, você ouve ela batendo, né? Apagamos a memória de avarias, procedimento concluído com sucesso. A gente já fez um reset também nos parâmetros autoadaptativos. Tudo ok. Mais um da borboleta, vamos fazer mais uma vez. Isso aí. Ele não tem nenhuma falha, agora vamos dar partida nele. Você vai filmar aqui. A luz de pessoa apagou. Funcionamento bem linear. Dois injetores novos e os dois que já eram do carro. Ele teve que trocar, a gente falou com o Marcelo, ele autorizou. É isso aí, vamos prender só aqui agora, enquanto ele esquenta.
E é isso aí, a gente vai dando sequência no diagnóstico, depois vamos ligar o FSA, vamos ver tudo direitinho, para ver se aquele barulho para. Já retorna. Pessoal, dando continuidade aqui no Paulo do Marcelo, a gente vai pôr o hiperflush da Kolbe. Realmente tem tucho aqui que não está, descarrega, carrega. A gente vai fazer mais um flush. Nós compramos os tuchos na Volkswagen de novo, ele já trocou uma vez, vamos trocar de novo. Vamos pôr a correia dentada no ponto correto e vamos ver o que dá, tá? Eu não pude garantir esse serviço para ele, porque pode ser que tenha que mexer no cabeçote. A gente vai fazer o flush mais uma vez, porque eu acho que da primeira vez que fizeram ficou algum resíduo, apesar que tiraram o cárter tudo, ficou algum resíduo que está, de repente, até entupindo, entope e desentope o tucho. Aqui é entre o primeiro e o segundo cilindro, o barulho, é nítido. Então pode ser que tenha uma sujeira dentro do tucho que, em virtude do flush que fizeram, ela sujou o tucho novo, porque não tem outra explicação. Então a gente vai fazer isso, e já está colocando ele aqui, né, da Kolbe, o hiperflush, corretivo. Vamos ligar, deixar funcionando, vamos drenar. Aí sim a gente vai abrir aqui, trocar os tuchos, trocar a correia dentada, o tensor não que é novo, e vamos colocar no ponto certinho que está um pouquinho fora, conforme vocês viram no osciloscópio. Então é isso aí. A hora que estiver funcionando aqui, a gente já volta. Pessoal, voltando aqui com o Paulo do Marcelo, como vocês podem ver aqui, ó, aqui está no ponto, certinho, ó lá, essa parte aqui da capa da correia com a bolinha, tá correto? Aqui está perfeitamente no ponto. Agora vamos ver lá embaixo. Ó, pessoal, lá embaixo, a Lúcia vai filmar, deixa ela focalizar bem, porque para não ter... Põe a luz onde tem. Ó, aqui, ó, Lúcia, você tem que filmar esse dente aqui, ó. Pessoal, ela vai ficar parada com a câmera. Eu vou mostrar para vocês, ó, esse dente que o laser está pegando é o dente chanfrado. E essa é a marca que tem que estar alinhado. Olha como está meio dente fora. Ó, essa ponta não está alinhado com essa. Olha lá, é bem visível. Deixa ele mais para lá, para não dar o efeito paralaxe. É que não... Segura assim. Ó, essa ponta tá para cá, ó. Se eu vier numa linha reta, ó lá, e é bem aquilo que a gente viu no FSA, que era um pelo fora, ó lá, é meio dente fora, mas está fora. Então, não é esse, o sintoma do barulho não é isso, tá, pessoal? Mas só para, eu fui conferir ponto, e realmente, vocês viram como a ferramenta é precisa, ele me deu que estava um pelo fora, e está meio dente fora. Um pouquinho menos meio dente, mas está fora. Então é isso aí, a gente vai corrigir isso daí. Vamos agora tirar aqui a tampa, para a gente trocar os balancinhos de novo. A gente comprou aqui na Volkswagen. Eu fui lá buscar, tá aqui. Fala, é tucho. Desculpa, pessoal, é tucho, não é balancinho. Tucho. E a correia também a gente vai pôr uma correia nova, que o Marcelo falou já para montar, e vamos deixar no ponto certinho. A gente vai desmontar a parte de cima, assim que tiver desmontado a gente volta a filmar. Pessoal, voltando aqui com o Paulo do Marcelo, já tiramos a tampa. E mais uma vez, né, vamos lá, né, silicone. Aí, ó. Ó. Aí que beleza. Tem que limpar tudo isso aí para pôr a cola correta aqui, né. Trocar os tuchos. E limpar tudo isso daí, essa lambança aí que fizeram, né. Então vamos lá. Tirar agora o comando aqui para vocês darem uma olhada. Olha, eu olhei a tampa está lá no tanque de lavar peça, não está arriscada não, viu? Não está com aquele desgaste costumeiro, né? Aqui, ó, comando, também não tem risco. Aqui, pessoal, olhando assim, não vejo nada de muito desgastado aqui não, tá? Lógico, vamos montar aqui, vamos trocar os tuchos, limpar tudo direitinho. E é isso aí. Assim que tiver tudo substituído, eu vou tirar os tuchos aqui, aí a gente já volta a filmar. Até já. Pessoal, já limpamos aqui a parte do cabeçote, onde vai a tampa e o comando.
Ó, isso aqui é uma pasta, tá vendo esse branco? Isso é uma pasta que a gente usa da Tacal, em vez de óleo, a gente usa pasta. Porque o óleo ele escorre muito rápido, a pasta não, ela tá aqui, ó, ela ficou. A hora que eu pôr o comando, eu ponho aqui, depois que eu pôr o comando, eu vou pôr também no mancal, ali onde vai no mancal no comando. Eu vou mostrar pra vocês, mas a pasta é bem melhor que o óleo. A função dela é essa mesmo. A gente agora está limpando o comando lá no lava-peça e a tampa, limpando tudo, a gente já vai instalar os tuchos e aí a gente já volta a filmar. Tá? A hora que tiver tucho no lugar, comando no lugar, antes de pôr a tampa a gente retorna. Pessoal, voltando aqui com o polo, comando no lugar, vedador anaeróbico já aplicado. Aqui a graxa, o lubrificante, né? Nos mancais já tem embaixo também e nos balancinhos. Já está tudo montado aqui. Agora a gente só vai passar um desengraxante na tampa, a gente já limpou. Muito bem limpa a tampa. A gente tem que limpar também os parafusos, estão cheios de cola. Também tem essa. O parafuso está com cola, vou ter que tirar. Vocês podem ver aqui, ó. Cola. Ó. Então vou ter que tirar. E aí vamos aplicar a tampa e torquear na sequência que eu vou mostrar para vocês. A gente já retorna. Pessoal, a gente vai dar o torque agora de 6 newtons, depois mais 90 graus. Nessa sequência aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5 e assim por diante. Vamos lá. Conferir. Prontinho, torque de 6 newtons dado. Agora vamos partir para o torque em ângulo, que são mais 90 graus. A hora que eu tiver com o torquímetro de angular, eu já volto a filmar.
Pessoal, eu não vou filmar tudo, porque não tem sentido. A gente está dando agora aqui no meio e assim por diante. E essa é a etapa final. A última etapa é 90 graus. Assim que tiver novidade, a gente já retorna. Pessoal, voltando aqui, olha lá, aqui em cima no ponto, certo? Certinho aqui, ó. Tá? E lá embaixo, olha lá, bem ali, ó. Aí. Olha lá, o dente com chanfro e a marca aqui. Então agora sim, tá, já demos 2 voltas para distribuir a tensão da correia, tudo em ordem. Agora é acabar de montar. A gente já retorna. Pessoal, voltando para finalizar o vídeo do Paulo do Marcelo, a gente testou, ele ficou ligado. Olha, eu achei até que tinha parado, mas o barulho ainda continua, muito menor do que estava. E o desempenho do carro, conforme o próprio Marcelo, eu testei com ele, falou que melhorou bastante. O motor ficou mais silencioso. Só que ainda tem aquela pegadinha. Aí como a gente não conseguiu testar muito, ele no dia que ele retirou, que foi no sábado, se eu não me engano, ele ia para São Paulo. Então já na estrada já a tendência é ficar ainda melhor. Porque vai ter uma circulação constante de óleo, uma pressão constante maior do que o normal que a gente tem na cidade. Então vamos ver, eu falei para ele dar um retorno. Melhorou, porém não sanou totalmente 100% o barulho. Mas ficou bem melhor, o desempenho do carro mudou, a gente colocou a correia deitada no ponto direitinho. Infelizmente não consegui filmar a gente testando e o carro ligado, porque eu estava sozinho aqui. Mas é isso aí, quem gostou, dá um like e compartilha. Obrigado, até o próximo vídeo.